10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Estúdio GM Show apresenta. Programa Pop Show Live Especial. Dentro de instantes estaremos começando o nosso programa. Uma boa noite, boa diversão para todos do estúdio GM Show. Alô, boa noite, que prazer mais uma vez estar aqui com vocês em mais um programa especial Pop Show Live, diretamente do estúdio GM Show. E desde já eu queria agradecer o carinho, a participação de todos vocês que nos acompanham diretamente do nosso Facebook e nosso canal Genésio Menezes Arte e Vida. O nosso convidado de hoje, José Alencar de Souza, é natural da cidade de Irauçuba, profissão autônomo. É cantor, é compositor e um grande músico da nossa região. Por que não dizer, um dos maiores músicos da nossa região. O seu talento, a sua voz marcante, faz deste grande convidado um grande artista. O especial de hoje, Pop Show Live, com a presença do nosso grande amigo José Ricardo Alencar de Souza. Ele também tem um cargo especial, condutor da Secretaria de Saúde.
mais conhecido como Ricardo Alencar. Vamos agora começar o nosso programa com o nosso primeiro bloco, o bloco pessoal, Pop Show Live. Boa noite, Ricardo, tudo bem com você? Como é que você está? Seja bem-vindo. Que Deus nos abençoe a todos os nossos internautas. Boa noite, Genésio. Boa noite a todos, né, que estão aí ligadinhos nesse programa Pop Show Live, que eu também, quando estou em casa e posso, a gente sempre está ligado, né? Quero abraçar a todos aí que hoje vão ficar ligados e ter a oportunidade de conhecer mais um pouco aqui do meu trabalho, da minha história, né? Quero abraçar a todos aqueles que estão aí, que muita gente entrou em contato esses dias perguntando o horário, pedindo o link, né? Estamos aqui para apresentar um pouco desse trabalho e agradecer desde já a todos vocês aí que estão ligados, certo? E meu amigo Genésio Menezes, que eu fico muito à vontade aqui no seu estúdio, porque somos amigos de muitas datas, né? De muitos shows, de tantos palcos nessa vida, né? Que a gente já, por longo dos anos, teve aí nos palcos da vida, nos palcos da cidade, né? Da região itapoquense. Um abraço, Genésio. Obrigado, meu amigo. Você está aqui na terrinha dos três climas há 14 anos, é isso? Ou chegou aqui aos 14 anos de idade? Cheguei aos 14 anos de idade. Sua terra natal é Irauçuba e você chegou em Itapipoca? Aos 14 anos, tinha 14 anos de idade. Mais precisamente na localidade de Arapari, isso? Isso. Muito bem, vamos começar o nosso quiz musical. Ô Ricardo, quando surgiu a ideia de se tornar músico? Bom, como a maioria das pessoas, sempre tudo surge na igreja, né? Então, a gente começou na igreja já muito pequeno, igreja católica, né? Muito pequenininho ainda, já desde criança tocando na igreja. E quando chegamos aqui na região serrana, né? Ali, sítio Gará, Parapari, a gente teve uma oportunidade, certo? É uma oportunidade única que fez com que até hoje a gente pudesse mostrar o nosso trabalho, né? Que a gente compôs o hino dos 25 anos da Diocese de Itapipoca, que o Genésio também, eu acho que no dia estava presente. Exatamente. E desses 25 anos da Diocese, que ganhamos o primeiro lugar na época, com a composição, a vitória da Diocese. Então, com esse prêmio, a gente teve a oportunidade de poder começar como músico aos 15 anos de idade. Então, tudo surgiu na igreja e a referência mesmo da nossa ida da igreja para os palcos foi esse prêmio, né? Dos 25 anos da Diocese, com que fez a gente dar aquele primeiro pontapé inicial. Muito bom. Agora, nosso amigo Ricardo, de quem você recebeu influências musical? Bom, na verdade a família do meu pai, né? A família do meu pai tem muitos músicos na família do meu pai. Então a genética veio mesmo mais da família do meu pai, né? Porque temos muitos primos que cantam. Meu pai mesmo é compositor, tem hinos, né? Católicos. Ele também canta desde. A gente já foi trazendo isso dessa genética da família do meu pai, né? Então tem muitos músicos na minha família, certo? Inclusive, não é à toa, porque é Ricardo, Neto e Conceição Alencar, são três irmãos, que os três seguiram a carreira artística por mais de 20 anos. Então, na nossa família tem outras pessoas, como o Vanderlei mesmo, que hoje está com o Neto, meu irmão. O Vanderlei também é primo da gente. Então, a minha família, por parte de pai, foi que deu essa influência pra gente. Bom, ô Ricardo, pra gente fechar o nosso primeiro bloco, além de cantor, músico, você é compositor. Já postou nas redes sociais algumas de suas canções, né? Atualmente, mais chamados singles, né? Os streams das redes sociais. Recentemente eu compus uma música que está sendo muito aceita, certo? Já tem muitas visualizações, a gente tem recebido muitas mensagens.
recebido muitas mensagens, Genésio, certo? E a música está tocando. Está tocando muito no Face, no Instagram. Então, mas assim, eu nunca realmente trabalhei as minhas canções. Minhas músicas, elas sempre ficaram mais comigo, né? Mas, ultimamente eu estou querendo fazer uma divulgação das minhas composições, porque eu tenho muitas músicas guardadas que precisam ser divulgadas e também ficam salvas, né? Para os futuros, né? Os netos, quem sabe, os filhos, netos, bisnetos, ficar aí com esse legado, né? Que pode servir de influência também para algumas pessoas. Então, eu estou começando daqui para frente a colocar minhas músicas para as pessoas verem aí nas redes sociais. Cadastradas. Ligadas à Associação Isso. dos Compositores do Estado do Ceará. Porque é importante que tenha um retorno, né? Isso. E hoje, o nosso interesse é esse. No mundo digitalizado, você grava uma música, no outro dia já tá aí tocando, né? As pessoas gravam mesmo. Então tem que ser tudo seguro, né? Exatamente, tudo seguro, tudo tranquilo. E aí vamos aguardar só o sucesso, não é isso, Neto? Agora, fechando, né? Fechando aqui o primeiro bloco, agora vamos de música com vocês, o nosso amigo Ricardo Alencar, que pelo costume muitas vezes a gente tem vontade de dizer Ricardo Neto, né? Aquela velha história de Chitandinho Chororó, Sandy Júnior, né? Então sempre aquela história, não sei se alguém já confundiu. Ricardo Neto, vem aqui, meu amigo. Muitas vezes, muita gente já... Ricardo Neto, né? Isso surge das parcerias, não é? Isso. Um abraço aí para Neto, meu amigo Neto, outro grande profissional, Conceição Alencar e toda essa galera que está aí chegando devagarinho em nosso programa. Sejam todos bem-vindos, que Deus abençoe com muita luz e paz. E Nossa Senhora das Mercedes nos abençoe, a nossa padroeira, também da terrinha ali, Arapari. Ricardo Alencar com vocês. Isso, vou fazer aqui essa música, que é a minha composição, a primeira música aqui que eu vou tocar hoje. Quero oferecer para essas pessoas que gostam do romantismo. Eu sou romântico, né? Já nasci assim. Então, quero oferecer essa música, História de um Amor, composição minha. Um abraço a vocês que estão ligados, minha família, Isabelle, Kelly, Neto, Conceição, Ricardo Filho, pai e mãe, José Santana e Maria, todos vocês aí que estão ligados comigo, vou fazer essa música, História de um Amor, Ricardo Alencar. Mais uma história começou. Qual será o fim do nosso amor? Eu não sei. Ao longo da história eu menti, quis ser seu amor, não consegui. E parei. As águas que rolaram pra nós dois servirão de lágrimas depois. Eu chorei, pensei na nossa história e cantei. Seus olhos e seu corpo imaginei e sorri. Cada pergunta que me fazem de você, eu vi o rosto e nem sei o que dizer. Cada detalhe que me lembra de nós dois, tento esquecer. Na ilusão, na solidão, me sufoquei. Eu me prendi na tua mente e parei. Fiz dos seus passos meu caminho para andar e me prendi. As águas que rolaram pra nós dois servirão de lágrimas depois.
eu chorei. Pensei na nossa história e cantei, seus olhos e seu corpo imaginei e sorri. Pop Show Live. Cada pergunta que me fazem de você, eu viro o rosto e nem sei o que dizer. Cada detalhe que me lembra de nós dois, tento esquecer. Na ilusão, na solidão, me sufoquei. Eu me prendi na tua mente e parei. Fiz dos seus passos meu caminho para andar e me perdi. Na ilusão, na solidão, me sufoquei. Eu me prendi na tua mente e parei. Fiz dos seus passos meu caminho para andar e me perdi. Um abraço, né? Essa aqui foi a primeira música aí que eu apresentei para vocês. Música aí que está realmente tocando muito aí nas rádios, beleza? É, nas rádios também, né? Na líder aí, meu amigo Bené Rodrigo, a turma. É, a gente está trabalhando essa música, tá bom? Um abraço. Vou fazer aqui a segunda música. Essa é um pouco mais antiga. É, que a gente fez já na época do Ricardo Neto Conceição Alencar. Uma música que tocou também, né? Tocou muito. E essa música eu não lancei ainda. Vai ser lançada aí nas redes sociais em breve. Chorei, yeah, só
aqui. Solidão foi tão bom você aparecer. Eu amei pra valer, foi sabor e desejo. Não foi bom o gosto e o sabor do desenganeador, de não ter mais seu beijo. Foi tão bom você aparecer. Eu amei pra valer, foi sabor e desejo. Não foi bom o gosto e o sabor do desenganador, de não ter mais seu beijo. Beleza, beleza, é o programa Pop Show Live, diretamente aqui do estúdio GM Show, apresentando hoje neste convidado super especial, Ricardo Alencar, nesta terça-feira maravilhosa, dia 16 de abril de 2024. Frase da noite: o homem que removeu a montanha começou carregando as pedras. Provérbio chinês: o homem que removeu a montanha começou carregando as pedras. E hoje, na folhinha do calendário, é dia do lazer, que é muito bom, do leonismo, da loja de discos. Vocês lembram das lojas de discos? Aí, anos 80, 90. Também é dia do sacerdócio e de algo muito importante para todos nós, principalmente os artistas, comunicadores e etc. Hoje é o dia dedicado à voz. A voz, que é um instrumento de trabalho e que é um instrumento de nossas vidas, algo divino, maravilhoso, magia presente de nosso divino Pai eterno. Vamos dar continuidade ao nosso bate-papo musical, quiz musical. Bom, Ricardo, me fale um pouco sobre o seu estilo musical como compositor, porque vários compositores seguem o estilo. Qual o seu estilo preferido para compor? Bom, Genésio, acho que todo mundo me conhece aqui em Itapipoca ao longo da minha trajetória musical. Eu sou um cara romântico, certo? Sou romântico e não tenho muita vergonha de dizer isso, né? Eu sou tipo um brega, né? Sou um cara brega, romântico. Então, meu estilo musical é o estilo romantismo, né? Como as pessoas estão vendo aí, as duas primeiras composições minhas são músicas que falam de amor, são músicas que contam algumas histórias. O compositor, ele às vezes faz uma música e a pessoa: Ricardo, essa música aí, tu fez pra alguém? Tu tirou essa letra de um relacionamento, de algo assim, né? De algo que passou com você? Não, realmente a música, o compositor, a inspiração, ela vem na hora, né? Ela vem na hora. Às vezes, até dormindo, você compõe uma música. Eu já muitas vezes sonhei escrevendo e ao acordar já escrevi alguns trechos de música. Então, o meu estilo acho que já vem do sangue, romantismo, né? Tipo, romantismo, sertanejo, um brega, né? Eu gosto mais desse estilo. Algumas pessoas já me indagaram: Ricardo, tu não coloca um forrozinho? Disse, não, eu respeito quem gosta, quem posta, quem grava. Respeito todos os estilos, né, de música. Inclusive gosto também do forrozinho romântico, forrozinho gostoso, né, da gente ouvir. Também gosto, mas para mim cantar, sempre na minha trajetória musical, quem cantou forró foi a Conceição Alencar e o Neto. Grande cantora, né? Grande cantora, minha irmã. Um abraço, Conceição. Sempre era ela na hora do forró. Também é romântica a Conceição, mas quem arrastava o forrozinho era a Conceição e o Neto. Então eu sempre fiquei nessa parte do romantismo, né? Do sertanejo, do brega, do pagodezinho romântico.
Então, o meu estilo musical é romântico mesmo. Bom, no seu dia a dia, o que você mais curte nas redes sociais? Todos nós temos aquele momento especial das redes sociais. Alguns até já atingiram o ponto alto, né? Chegando ao vício, né? Que não pode ficar sem, né? Aquele momento que muitas vezes atravessa noites e mais noites, não é isso? Então, no dia a dia, o que você mais gosta de curtir nas redes sociais? Bom, como a maioria das pessoas, a gente fica mesmo... Eu, né? Eu fico mais passando tempo vendo ali um vídeo sobre música, sobre algum assunto engraçado. O dia a dia já é muito pesado. Então, a gente fica dando risada daqueles vídeos do Instagram, do Facebook, às vezes do YouTube. Então, eu gosto de ver... alguns vídeos musicais de artistas que eu gosto, né, de sertanejos, aleatoriamente mesmo. Mas assim, não sou muito viciado porque meu dia é muito corrido. Então, tanto à noite como o dia que eu trabalho de plantonista, então eu trabalho muito à noite e durante o dia cuido da minha oficina, que eu tenho uma oficina de bicicleta. Então, durante o dia, às vezes não dá tanto pra gente ficar tão ligado e viciado mesmo, porque não tem como. Porque os compromissos falam mais alto. Mas não tem jeito, abrir uma brechinha já está com o celular na mão, não é verdade? Está aquele de lado. É isso aí. Bom, agora você, seu irmão Neto e Conceição Alencar fizeram um trio de grande sucesso. Quanto tempo vocês trabalharam juntos? 22 anos passamos nos palcos. 22 anos, então, foi uma grande parte da minha vida, né? Ao qual não me arrependo, né? Muita gente hoje ainda me pergunta, porque a maioria das pessoas me conhece em Tapipoca, a maioria, grande maioria, né? Hoje trabalhando, sempre quando eu estou no meu trabalho, as pessoas me reconhecem e algumas me indagam, né? E me perguntam: Ricardo, o que foi que houve, cara? Tu parou, tu era um cara do sucesso, um cara que poderia ter deslanchado a sua carreira como artista. E às vezes eu fico até sem saber responder, né? Porque as coisas vão acontecendo. Chega um ponto que você tem que tomar uma decisão. Ou você continua ou você para. Durante 22 anos com o Ricardo Neto e Conceição Alencar, foi muito bom, mas chegou a época que era hora de dar uma pausa, de repensar, de recomeçar, de pensar em outras coisas. E mesmo com essa parada, né, que eu dei nos palcos, na música, estou muito feliz, estou trabalhando, estou bem, e é isso que importa para cada um. E trabalhar em família dá mais prazer ou é mais complicado? Cada lado tem suas complicações, né? Lado tem suas complicações. Verdade. Bom, agora vamos para mais uma perguntinha, né? Você tem projetos para voltar, né, com o trio Ricardo Neto, Conceição, Alencar, tipo uma temporada, como estão fazendo aí os grandes artistas, né? Vem aí a nova temporada com Ricardo Neto e Conceição Alencar, a volta, né? Tem essa ideia, tem esse projeto? Bom, Genésio, essa pergunta aí é um pouco difícil, porque são três pessoas, né? Se você perguntar isso a mim, eu poderia responder que tenho vontade de, pelo menos, a gente relembrar um tempo, passar... Exatamente, né? Comemorar, né? Por conta do os 22 tempo que, anos juntos. Por conta do tempo que foi passado junto, às vezes tem aquela vontade. Mas se vai acontecer ou não, e só o tempo vai dizer. Só o tempo vai dizer, é isso? É isso aí. Bom, como eu já citei, né? Aniversário, 22 anos juntos, num momento especial... Mês de dezembro, uma data, né, especial para seus fãs, que também acompanhei desde o começo. E digo a você que sou muito fã. E onde vocês estavam, na medida do possível, lá eu estava, né? Com certeza. Sempre vocês podiam ficar bem longe, ó. Vou ficar aqui escondido, que eu tô aqui com o pessoal, né? Mas não tinha jeito. Tá ali o Ricardo ou o Neto. Abraço para meu amigo Genésio Menezes. Sempre, né? Dava a canjinha, né, Genésio? Pois é. aquela velha canjinha, né? Velho trem, né? Isso, trem azul. Pois é. Bom, gente, vamos fechar esse bloco, né? Tem muito mais músicas para vocês curtirem. Agora vamos abraçar os nossos amigos. Neto,
é o bloco do abraço agora, na sequência o bloco musical. Para quem você manda abraço, fica à vontade, o programa é seu. Beleza? Pronto. Eu vou abraçar aqui a todas, a todos e a todas, as pessoas que estão ligadas. Quero mandar um abraço especial para os meus colegas aí no trabalho, né? Setor de transporte e saúde. Um abraço para vocês, na pessoa do meu amigo André, como coordenador de transporte. Um abraço aí para toda a minha equipe, né? Eu quero abraçar minha família, meu pai José Santana, minha mãe Maria, esposa Kelly, minha filha Isabelle, Ricardo Filho. Abraço a vocês aí que estão curtindo. Meu amigo Neto, que o Neto eu considero ele não só como irmão, mas como amigo de todas as horas. O que é muito importante, não é isso? As pessoas às vezes não sabem o que acontece durante. Porque muitas pessoas perguntaram: vocês brigaram? O Neto, os outros também, né? A Conceição, o meu irmão Gilberto, que é o mais novo. Mas o Neto é um cara que está sempre do meu lado para tudo. Então, quero abraçar a minha família toda. Um abraço a todos os amigos que estão aí curtindo. Com certeza esse vídeo aqui desse programa hoje vai ser um sucesso, né? Senão... Beleza, já está sendo sucesso. Um alô especial para Ana Paula Araújo, Francisca Renara e Francilino Paulo, professor Francilino. Obrigado pela sua presença, grande amigo. Paulo Júlio, aí canta muito, assistindo aqui diretamente de São Paulo. Abraço para meu filho Gabriel. Saudades, filho, do Paulo Júlio, na terra da garoa, São Paulo. Noeli Souza, esse garante. E amada voz, né, amiga Conceição Alencar. E ela diz: verdade, Maria da Paz. Oi, boa noite. Daqui a pouco tem mais bloco do abraço para vocês curtirem, beleza? Vão aí participando, deixando suas mensagens. Na medida do possível, nós vamos interagindo, porque todos os projetos aqui foram criados para interagir com todos os nossos amigos internautas. Boa noite, vocês estão chegando agora. Muito obrigado, que Deus abençoe com muita luz, com muita paz. Vocês já fizeram aí suas inscrições aí em nosso canal, Genésio Menezes da Arte Vida? Se ainda não fez, faça, se já fez, muito obrigado. E eu ainda queria contar com as inscrições de seus seguidores. Eu sei que são muitos, viu? Vamos participar. E quem está aí fazendo outras tarefas, só curtindo o programa, na sua telinha do celular, na Smart TV, no computador, muito obrigado, que Deus abençoe a todos de volta. O nosso amigo Ricardo Alencar, mais um bloco musical do programa. Pop Show Live Especial, diretamente aqui do estúdio GM Show. Ricardo Alencar, é com você. Olha, o pessoal só mandando mensagem aqui. Galera, um abraço a vocês aí, estão curtindo, né? Vou fazer mais uma música minha, essa. Eu escolhi três músicas para mim cantar, da minha autoria, as três primeiras, certo? Vou fazer essa música, compus há algum tempo atrás também. Trabalhando, dirigindo e escrevendo. Escrevendo só no pensamento, depois a gente colocava em prática, né? Mais uma minha, depois a gente canta aí algumas músicas. Se alguém tiver ligado, tem aquela vontade de ouvir aí o Ricardo cantar uma músicazinha, dar o toque aí pra gente, que quando às vezes dá certo, né, Renato? Um abraço, vamos fazer mais uma música aqui da minha autoria, tá bom? Da sua vida, você me excluiu da sua história, você me colocou na lista negra da sua vida e da sua memória. Mas não vai ser fácil assim, eu tenho em querer te rever.
enquanto você me deleta em tudo, só vejo você. Te ligo e só dá ocupado. Não sei o que aconteceu. Passo mensagem, só dá erro. Sei que o problema não é meu. Se há tanto tempo te procuro, vou falar pro meu coração. Esquece logo, pois você foi pra lista de rejeição. Lista de rejeição, nome dessa música. É ao vivo aqui, Genésio. Se errar... Dia na rua, distraído, veio aquela moça e me abraçou. Colocou a mão logo em meus olhos, perguntou então, você lembrou? Virei o rosto e então respondi logo a chorar, porque me excluiu da sua vida e nem pude te ligar. Eu te liguei por tantas vezes, porque você não atendeu e me aparece de repente. Esse problema é só seu. Eu não te dou meu telefone, porque você me excluiu. De tanto te mandar mensagem, um dia desses explodiu. Eu não te dou meu telefone, porque você me excluiu. De tanto te mandar mensagem, um dia desses explodiu. Lista de rejeição, essa música aí. Vamos gravar em breve. Beleza, belíssima. É sucesso na hora. É o programa Pop Show Live especial. Anúncios do Estúdio GM Show. Não perca, né? Amanhã, a partir das 19 horas, do programa Top Show Interativo. A sua revista eletrônica da semana. Vamos fazer um tributo a Raimundo Fagner. Também tem os blocos Nossa Terra, Nossa Gente, mostrando a nossa gente, a nossa terra, a nossa cultura, blocos cearês com os personagens, Zezinho, Menino Vaqueiro, Vovó Maricota e Vovô Atrogildo, tem um bloco Ponto de Equilíbrio, bloco, vídeo, poema e muito mais, uma verdadeira revista eletrônica, a partir das 19 horas, amanhã, diretamente do estúdio GM Show, beleza? Top Show Interativo, a sua, a nossa revista eletrônica da semana. Estamos aqui com o Ricardo Alencar, grande amigo. Ricardo, você continua cantando em eventos? Genésio, eu faço sempre aí uma vibezinha particular, né? É, aniversário, casamento, um particular quando dá pra gente, tá?
Porque a gente que tem outros trabalhos, às vezes, nem sempre a gente pode fazer aquela agenda fixa, né? Aquela agenda certa. Mas quando dá certo e quando é bom para mim e para a pessoa que vai me contratar, eu faço. Ricardo, falamos em família. Você falou do prazer de trabalhar em família, da felicidade que você tem em ter essa família e até considera o seu irmão, o Neto, um grande amigo. E ser amigo dos próprios familiares nos torna mais humanos, porque a união transforma vidas, traz paz, respeito e reconhecimento. E este grande amor que vocês têm, nós vamos mostrar agora um vídeo especial para você. É, mandar um grande abraço aí, meu amigo Genésio Menezes, né? É, agradecendo aí por chamar o meu irmão Ricardo, que é um cara que é um dos maiores talentos da música em Itapoca. Desejar tudo de bom para você, meu irmão, que Deus abençoe você, tudo de bom, que você continue firme aí na batalha. Estamos aqui na torcida, viu? Estamos juntos misturados. Maior talento da música de Itapoca. Manda um abraço a você, tudo de bom. Estamos aqui. Tamo junto. Olá, Genésio Menezes. Tô aqui para falar um pouco do Ricardo, cantor, né? Não do Ricardo, meu irmão. É, o Ricardo cantor, para mim, é uma das melhores vozes que nós temos, né? Aqui do nosso estado do Ceará. O Ricardo tem uma interpretação perfeita na maioria das músicas que ele canta, né? Aliás, ele é um cantor que ficou mesmo na história de Itapipoca, porque o Ricardo, ele fez parte e faz parte, né, da história de muita gente. Muitas pessoas, ao ouvir a voz dele, lembram da sua vida, né, do seu passado, né, que viveram muitas histórias nas noites da Seresta, na época em que era Ricardo e Neto e Conceição Alencar. Então, como é bom relembrar. Um abraço, Ricardo. Sou sua fã incondicional. Olha aí que surpresa. Beleza, beleza. E este foi o bloco mais novo do Pop Show Live, né? O momento de emoção é o recado do coração. É o nosso novo bloco, né? Estamos aí lançando hoje com a sua presença. Porque a gente precisa ser valorizado, precisa lubrificar nossos corações com amor de verdade. E esse amor de verdade vem por essas pessoas que durante 24 anos estiveram juntos com você nos palcos da vida. E essa homenagem foi para você porque você merece. Nós passamos por momentos difíceis em nossas vidas, mas também podemos superá-los com fé e força. E foi por isso que eu escolhi este momento com você, beleza? Para que você possa se sentir bem melhor na sua zona de conforto e também o calor da minha grande amizade, o respeito que tenho por vocês. Bom, fiquei aqui um pouco surpreso, né? É, não esperava aí os meus irmãos que ficaram tanto tempo comigo, né? Nessa luta, porque muita gente vê, às vezes, como uma mera diversão. Mas a noite é uma luta, né? Uma luta pesada. E eu tive, se não fossem meus irmãos aí, o Neto e a Conceição, do meu lado, jamais eu teria conseguido passar tanto tempo, né, na noite sem o apoio deles. Então, eu me sinto muito feliz e agradecido. Obrigado, Neto. Obrigado, Conceição Alencar, por vocês se fazerem presente aqui nesse momento, né, de hoje. Então, fico feliz e emocionado por vocês estarem do meu lado até hoje, em todos os momentos. Tanto faz o momento ser bom como o momento ser ruim, a gente fica feliz, né? E grato por tudo. Valeu, Neto. Um abraço, meu irmão. Conceição, um abraço, um cheiro, viu? É isso aí. O amor de irmão é o amor verdadeiro, como também dos nossos pais. Começa agora mais um bloco. Complete a frase. Ricardo Neto, tem um minuto. Ô, Ricardo Alencar. Brinquei, né? Como cantor, sou muito sério no meu que eu faço,
Quando terminar, você avisa, beleza? No meu repertório não pode faltar. Detalhes. Detalhes do grande rei Roberto Carlos. Por que detalhes? Poderia ou é particular? Não, porque detalhes é um hino, né? É um hino que todos que cantam na noite, que já cantaram ou que cantam, não existe uma pessoa que critique a música Detalhes. E durante muito tempo em sua vida, esses detalhes vão ficar, pode ter a certeza, viu? Agora, como compositor, eu gosto mais de compor românticas, né? Como já mostrou hoje, né? Como já mostrei. Ser músico para mim é... Hoje, ser músico para mim é um momento de felicidade. Um momento que me tira daquele estresse do dia a dia e me traz para uma zona de conforto onde a gente se sente mais feliz e mais leve, né? Vamos continuar aqui com as nossas emoções, né? Tivemos há pouco o lançamento do bloco mais novo do programa, né? Recados do Coração. Paulo Júlio disse antes, aí canta muito, assistindo diretamente de São Paulo, lembrando para você. E ele manda um alô para o filho dele, Gabriel. Saudades, filho. Noeli Souza com a gente. Maria da Paz. Silvio Soares, tive o prazer de trabalhar com esse cara tão talentoso. Abraço, Ricardo, do Silvio Soares. Manda um abraço para ele aí. Abraço, Silvio, um abraço da Uitsica, um abraço meus amigos aí da Uitsica, ligados, né? Pessoas que trabalharam aí na noite com a gente. Um abraço a vocês aí, vocês fizeram parte da nossa história, da nossa vida. O Francilino, professor Francilino Paulo Souza, boa noite para você também. Felipe Acácio, grande Ricardo. Ivo Taveira, estou em São Paulo, dos Pinhais, Paraná. Ali, desculpem. São José dos Pinhais, Paraná. Nosso amigo Ivo Taveira, manda um abraço aí. Ivo, um abração, meu amigo. Aí, o Ivo é uma pessoa muito boa. Aqui é que lá vem aqui em Itapipoca. É da família da minha esposa, né? Tio da minha esposa. Rapaz, você tá ligado aí? Um abraço aí. Divulgue aí, São Paulo, aí, um abraço para você aí. Tá tem bom, mais Ivo? Emoções aqui. Dom Ricardo canta muito. Ivo Taveira. Manuel Galdino, boa noite. Ana Paula Araújo. Amigo Genésio Menezes, um grande abraço a esse artista itapipoquense. Que bom ter a sua presença, Ana Paula Araújo. Ela manda um abraço para você. Um abraço, Paula. Um abracinho para você, tá? O amigo Adriano Farias, presente. Obrigado. Fechando o bloco do abraço, tem mais ainda hoje. Pedro Xavier, obrigado pela presença. Boa noite. Que Deus continue iluminando sua vida e de todos os nossos amigos internautas do programa. Pop Show Live especial com a presença de Ricardo Alencar. Meu querido, mais um bloco musical, mais duas canções a seu gosto aí. Pronto. Tem uma que representa muito a sua voz e a sua trajetória com o trio. Inclusive, tenho gravado aqui e sempre toco no programa de segunda-feira. Lembretes, né, do estúdio, todas as segundas-feiras tem um programa Áudio Show, viu? O Áudio Show, como o nome já diz, só toca áudios autorais e covers, além de outros blocos culturais, valorizando, reconhecendo e divulgando os artistas da terra e da nossa região, né? Os convidados da nossa micro-região. Terça-feira, nós temos dois programas intercalados. Fizemos uma temporada grande do podcast Resenha Informal, que já é sucesso. E também, agora, nova temporada, sexta temporada do Pop Show Live, agora de forma especial. Beleza? E quarta-feira tem o programa Top Show Interativo, a sua revista eletrônica da semana. Amanhã, às 19 horas, tributo a Raimundo Fagner. Estarei aqui amanhã cantando, contando histórias, batendo esse papo gostoso com alguém, com todos vocês, como já diz o programa Top Show Interativo. Todos vocês estão convidados, beleza? E vamos participar, vamos compartilhar e vamos também fazer a inscrição no nosso canal. Quem já fez, ó, obrigado, tem o meu canal, tem o do Ricardo, que daqui a pouco tem o momento, né, da divulgação das redes sociais, beleza? Bom, de volta mais um bloco musical. Com você, Ricardo Alencar. Isso, quero abraçar o Adriano, né? O Adriano tá ligado aí, vi um alô aí pro Adriano Farias, Fátima, a família toda, né, seu Taveira, Dona Gorete, turma toda, vocês aí, agradeço, compartilhem, vamos
fazer o vídeo circular, tá bom? Para divulgar aí o nosso trabalho, divulgar nossas músicas autorais também, o nosso jeito de cantar. É bom isso, tá? Abraço. Pronto, agora vou fazer aqui uma música que às vezes eu toco no meu repertório quando eu estou fazendo algum evento, um casamento, às vezes uma resenha, né? Então vou fazer aqui essa música muito boa, que eu acho, né? Eu acho boa a música. E resolvi tirar você do coração. Eu quero paz, você é só uma ilusão. É perigoso viver com o seu amor. Me enganei, pensando que você queria me amar. Agora eu sei, você queria só me usar pra provocar alguém do seu interior. Fora de mim, faça de conta que eu não existo mais. O que me fez com uma pessoa não se faz. Até pensei que não iria te esquecer, mas o alguém voltou pra mim, me tirou da solidão, me deu amor que merecia um coração, e essa pessoa devolveu o meu viver. Pensei demais e resolvi tirar você do coração. Eu quero paz, você é só uma ilusão. É perigoso viver com o seu amor. Me enganei, pensando que você queria me amar. Agora eu sei, você queria só me usar pra provocar alguém do seu interior. Fora de mim, faça de conta que eu não existo mais. O que me fez com uma pessoa não se faz. Até pensei que não iria te esquecer, mas o alguém voltou pra mim, me tirou da solidão, me deu amor que merecia um coração, e essa pessoa devolveu meu viver. Pra mim, me tirou
começou a devolver o meu viver. Que música, né? Música aí que foi gravada em forró e depois teve a gravação dela lenta e eu aproveitei e canto nesse estilo aí pra vocês, tá? Vamos fazer mais uma, né, Genésio? Um abraço, Pop Show Live. É, Ricardo Alencar, hoje aqui. Um prazer estar contigo, Genésio. Matando aí a saudade, quanto tempo, quantos shows, quantas participações nesse mundão. Então, é um prazer estar aqui com você, Genésio, cantando e mostrando aí um pouco do que eu gosto de fazer. É isso, abraço. Uma noite de estrelas, saímos pra passear, de mão dadas, namorados, com o sonho e o desejo, soltos pelo ar. Era tudo tão bonito, um amor só de nós dois, construímos nosso ninho. Sem saber que a tempestade chegava depois. Vou lembrar nosso amor para sempre. Vou lembrar no meu sonho mais bonito te encontrar. Você no meu pensamento vai ficar. Pro meu sonho de amor não acabar. Foi um dia tão tristonho quando você me deixou. Nossas lágrimas nos olhos nos diziam todo o tempo nada se acabou. Mesmo assim você se foi, me deixando aqui tão só. Eu sozinho ainda me lembro de um sonho tão bonito e se acabou. Vou lembrar nosso amor para sempre. Vou lembrar no meu sonho mais bonito te encontrar. Você no meu pensamento vai ficar. Pro meu sonho de amor não acabar. Nosso amor para sempre vou lembrar. Pro meu sonho de amor não acabar. Não acabar. Beleza, beleza. É o programa Pop Show Live Especial, às 20h25. Um oferecimento, Giro Civil, Luiz Val Zeni. Obrigado, amigo, pelo apoio cultural. Agora vem o nosso momento especial de agradecer os amigos que colaboram com a gente, que acreditam, incentivam, né? O nosso trabalho é muito bom, a participação de vocês. Beleza? Estamos precisando do seu apoio cultural. Fala comigo no privado. São dois planos, o plano amigo e o top amigo. E nossos anúncios são realizados através de vídeos que você vai curtir agora, beleza? É o momento do nosso apoio cultural. Apoio cultural. Acom, contabilidade é coisa séria.
você precisa ter todas as informações e um assessoramento permanente para a sua empresa. No escritório de contabilidade Acom, você pode confiar, porque confiança é essencial entre a empresa e o seu contador. Por isso, estamos sempre investindo e mantemos permanente acompanhamento das regras do jogo fiscal. Escritório de Contabilidade Acom, localizado na rua Eubia Barroso, 2574, no centro de Itapipoca. Telefone para contato, zap 8899-5594-82, 99-55-9482. Organização Neto Oliveira. Luiz Valdenir de Freitas Lima, engenheiro civil, especializado em estrutura, fundações, cadastro de defesa do meio ambiente, inspeção predial, solução com qualidade em projetos e execução de obras. Engenheiro civil Valzeni de Freitas Lima. CMO, Centro Médico Odontológico de Itapipoca. Uma família de grandes profissionais da saúde, cuidando bem da sua família. Atendimento médico e odontológico, ultrassonografia, saúde para você e sua família, cuidando bem de seu sorriso. Fica a rua Dom Aureliano Matos, 536, no centro de Itapipoca. A Italap Diagnóstico agora também conta com especialidades médicas. Doutora Luana Gondim, ginecologista, atendendo todas as quartas e quintas. Doutor Tobias Ribeiro, ultrassonografia geral e com Doppler, atendendo todas as terças, quartas e quintas. Doutor Randy Martins, clínico geral e dermatologia, atendendo todos os sábados. Doutor Marcelo Barros, gastroenterologia, cirurgião geral e médico do trabalho, atendendo todas as terças. E entre outras especialidades, realizamos também eletroencefalograma, eletrocardiograma, além de vários exames laboratoriais. Agende sua consulta e exames. Chame no WhatsApp 88-3631-4100 ou 88-99769-3701. Em Itapipoca, na rua Inocêncio Braga, 75, no centro. Italap Diagnóstico. Voltamos a apresentar o programa Pop Show, live especial diretamente aqui do estúdio GM Show, beleza? Estamos aqui de volta, vamos dar continuidade ao nosso quiz. Complete a frase, participação especial do nosso grande amigo Ricardo Alencar. Boa noite especial para vocês que estão chegando agora, vocês que estão com a gente, né, desde o início do programa, né? Às 19 horas, até agora, vamos continuar e vamos compartilhar. É o bloco Complete a Frase. Bom, o que é ser músico para você? Ser músico, para mim, para a pessoa ser um músico sério, é uma missão, né? Ser músico é ter seriedade no que faz. Ser músico é ter compromisso, né, em todas as horas, porque às vezes as pessoas levam mais como uma brincadeira, mas ser músico é você ter seriedade naquilo que faz. Eu sempre digo, meu querido, que ser músico ou música é trabalho. Profissional é aquele que vive da profissão e tem a consciência que faz o trabalho com responsabilidade, com compromisso e, acima de tudo, com humildade, não é isso? Agora, o que é que a música representa na sua vida? Bom, eu diria que a música, ela é uma calmaria, né? É a calmaria nas horas de raiva, às vezes, desse correria do dia a dia, que hoje a gente, às vezes, não tem tempo para nada, né? Então, você encontra na música aquela paz, né? Às vezes, eu vou lá para o meu quarto, tranco a porta, muitas vezes faço uma oração, mas muitas vezes eu pego o meu teclado e a gente canta uma músicazinha, a gente já
melhora um pouco a autoestima, porque a música é vida, né? A música é saúde, é vida. Bom, agora vamos para o nosso bloco Linha da Vida. Um minuto cada resposta. Como foi sua infância? Em um minuto. Bom, a minha infância foi uma infância de alegria e, de outro lado, também existiu muita tristeza por conta da fome naquela época na Irauçuba, naquele lugar sem acesso à educação, sem acesso à dignidade que todos deveriam ter, né? Então a gente sofreu muito por conta da seca na época, em um lugar chamado Serrote Seco. Lá existia muita fome. Em anos de chuva e de fartura, de inverno, a gente desfrutava, né, daquelas coisas boas do interior, daquelas, das frutas, da comida farta, da mesa cheia. Mas quando existia a seca, ela vinha lastrando, né, não só a mim, mas a todos que moravam naquela região, que sofreram muito, né, em época de estiagem. Então eu diria que a minha infância, ela teve muitos momentos bons, muitos, porque naquela época não tinha maldade, né, mas também teve o lado de sofrimento. Criança era criança. Então como foi a sua adolescência? Bom, já na minha adolescência, eu já estava chegando aqui na Serra, já melhorou, né, um pouco. A gente ainda levava uma vida um pouco sofrida, mas com mais dignidade, porque já tinha acesso à educação, a gente já podia estudar, e mesmo trabalhando para outras pessoas, que o pessoal chama trabalhar alugado, naquela época a gente trabalha para sobreviver, né? Então, a adolescência, ela já veio trazer um pouco mais de dignidade, né? Para mim e para meus irmãos, a gente já teve mais um pouco de dignidade na adolescência, né? Chegando à juventude, né? A maioridade. Sua vida foi se transformando, hoje um homem maduro. Como você vê a vida, Ricardo, com toda esta experiência? Bom, todos nós temos qualidades e defeitos, né? Eu não sou diferente, tenho minhas qualidades. Hoje sou um cara mais centrado no meu futuro, né? Hoje eu penso mais um pouco na minha família, penso um pouco mais no meu futuro. Com tantas lições, né, que a gente já teve da vida, quedas, tropeços, mas que serviram de lição, né, para que a gente possa, no continuar do cotidiano, da vida, a gente possa trazer isso como lição e não como queda, né? A gente possa trazer esses passos que a gente deu para trás, a gente agora possa trazer como passos a mais, né? Então, hoje eu me sinto um pouco mais preparado para enfrentar as dificuldades. Muito bom, agora você vai me completar essa frase, vai definir as frases que virão em uma só palavra, beleza? Como pai, você se acha um pai de que forma? Uma palavra. Super protetor. Às vezes até eu acho um pouco muito, eu sou protetor. Sua família, para você, em uma palavra ou uma frase? Amor. Agora, você é uma pessoa de fé. Como você vê a fé em sua vida? Bom, a fé, ela me move. No meu trabalho, aonde eu vou, quando eu chego aqui, eu faço minha oração. Antes de eu sair de casa, eu rezo. Quando eu vou trabalhar, eu rezo. Então, a fé, ela me move, né? Para todos os lugares que eu vou, nas noites, às vezes de escuridão por aí, onde a gente anda. Então, se não fosse a fé, eu acho que seria bem mais difícil. Ela move e remove montanhas, né, de problemas e de situações que enfrentamos na vida. Agora, gratidão. Fique à vontade. A minha gratidão é a Deus, certo? Porque Ele me dá o ar que eu respiro, me dá a coragem para me trabalhar, me dá a inspiração, me dá a inteligência. Então, a minha gratidão
além da minha família, é a Deus, aquele Todo-Poderoso, que nos faz ser tão forte em um mundo cheio de maldade, né? Cheio de tristezas, cheio de coisas ruins. Então, a minha gratidão é a Ele por eu estar caminhando no meio desses leões e ter chegado até aqui, né? Vamos abraçar meu amigo Daniel, da localidade de Barrento. Meu amigo Joelson Góes, em Itapipoca. Gabi, que agora está passando a temporada em Itapipoca. Elvis Lima, em São Paulo, terra da garoa. Nosso grande amigo de Itapipoca, né? Toda a sua família aí residindo na terra da garoa, São Paulo. É um grande prazer ter vocês aqui. Muita gente nos acompanha. Nem sempre podemos, né, agradecer o carinho de todos, mas vamos fazer aqui uma rapidinha. Um abraço especial para Bel Marretão, acho que é isso. Oi, manda um oi. Bel Marretão, um abraço para você. Tem mais aqui, Ana Lídia, boa noite. Ana Lídia, minha prima. Show, Ricardo Genésio, abraços. Ana Lídia Menezes, né? Clei Taveira, aquele abraço. Catiane Tomé, amo demais. Bel Marretão diz, canta muito, pai. É teu filho, né? Não? É porque tem, né, essa frase que a gente costuma muito falar aqui, pai, né? Eu tô brincando contigo. Popular, né? Tô brincando contigo. Então, Catiane Tomé, linda música, né? Catiane. José Ricardo, show demais, pai. Luna, não sei se é Gacha, muito bom. Elizabeth Benevides, a Betinha Benevides aqui em Itapipoca. Neto Souza, neto do som, show. Grande neto, que Deus abençoe sempre. Tem mais gente aqui para fechar. Marciano Rodrigues, boa noite. Creuza Bonifácio, meu colega de trabalho, canta demais. Canta aquela de sua composição que você fez agora recente. Foi a primeira, dona Creuza. Sugestão dela, podemos terminar com ela, né? Pode ser, com certeza. Beleza? Tiana Souza e toda essa gente que nos acompanha, né? Agora vamos mais do bloco musical, na sequência agradecimentos finais e você fica, né, com a voz de Ricardo Alencar. Tem um bloco, agora musical, tem um agradecimento e você termina com mais uma canção. Vocês que estão aí com a gente, ó, muito obrigado. Deus abençoe a todos, com muito carinho, com muito amor, com muita paz e saúde, né? O que interessa, o resto não tem pressa. Ricardo Alencar com vocês do programa Pop Show Live Especial. Bom, essa música é uma música linda. O Genésio conhece ela, Biafra. Olha que música, Genésio. Foi assim que de repente, belíssima, estávamos ali sentados, frente a frente. Não passava nem mesmo a lua. Falávamos de tudo um pouco, por qualquer coisa a gente ria como dois bobos. E eu que já não via a hora em meus braços e poder te dizer te amo desde a primeira vez em que te vi. E faz tempo eu te buscava, eu já te imaginava assim. Te amo e não quero tentar entender. O desejo que eu sinto é mais do que palavras. Te amo. E de repente um beijo e um silêncio, e nos amamos loucamente, corpo a corpo. E a noite foi só magia. Será que você vai me esquecer? Será que também vai sentir a mesma vontade?
E eu morro se não volto a te ver. E novo em meus braços e poder te dizer: te amo desde a primeira vez em que te vi. E faz tempo eu te buscava, eu já te imaginava assim. Te amo e nem quero tentar entender. O desejo que eu sinto é mais do que palavras. Programa Pop Show Live com meu amigo Genésio Menezes. Hoje, Ricardo, fazendo essa participação, mostrando pra vocês o nosso trabalho. Valeu, gente. Obrigado a todos. É bom estar aqui. Te amo. Primeira vez em que te vi. E faz tempo te buscava, eu já te imaginava assim. Te amo e não quero tentar entender. O desejo que eu sinto é mais do que palavras. Te amo. Te amo. Te amo. É o programa Pop Show Live especial com a presença de Ricardo Alencar. É o momento do agradecimento. Agradecer é divino, é maravilhoso, é um dom de Deus. Hoje tivemos a participação do nosso amigo Ricardo Alencar. Ricardo Alencar, que conta um pouco da sua trajetória musical, da sua trajetória de vida, que ainda criança teve que estar diante do mais difícil, das dificuldades da sobrevivência, sem entender nada do que estava acontecendo, porque a seca, porque as pessoas teriam que passar dificuldades. Tanta gente que também partiu na esperança da eternidade, mas ele sobreviveu junto com a sua família. E ainda aos 14 anos, ele veio morar no sítio, né, Ramos. Em seguida veio morar em Tapipoca, aos 14 anos, vindo da terra natal, Irauçuba, junto com toda a sua família. Talvez, amigo, não existam palavras suficientes, significativas, que me permitam agradecer a você com justiça, com devido merecimento. Quando pensei neste momento, eu refleti: o meu amigo Ricardo merece uma homenagem, não só uma participação, merece o seu reconhecimento, porque ele sempre enfrentou desafios e superou a todos de cabeça erguida, mostrando para a vida que ele queria muito mais. Não cruzou os braços, deu aquela pausa que todos nós precisamos para renascer com mais forças, como acontece com os rios que caem das cascatas, trazendo a força. A sua participação foi de um valor inestimável. Me faltam palavras para expressar a gratidão, porque sempre você foi justo, no justo e até justíssimo, como se dizem por aí, em todas as participações que eu pude estar presente, em eventos que você cantava com trio, em dupla com seu irmão Ricardo Neto. Sempre você tinha aquela palavra de força, de fé e de carinho. Eu ficava muito feliz. Quantas foram as participações?
E eu gosto de ser grato com as pessoas que me são gratas. Tenho respeito, admiração profunda e reconhecimento por esta família de gente humilde, capacitada, talentosa e, acima de tudo, verdadeira. Que Deus continue iluminando a sua vida, você que é uma pessoa de fé. E que você continue no seu caminho, porque é com fé e com foco que a gente consegue superar todas as dificuldades. Você é um guerreiro, e um guerreiro não baixa a cabeça. Ele enfrenta a vida com o olho frio e a vontade de vencer. Eu posso, eu quero, eu chego lá. E você superou mais alguns problemas difíceis da sua vida. Estamos aqui celebrando, cantando as nossas vidas, as nossas emoções. Que Deus te ilumine sempre. Muito obrigado. Você é uma pessoa especial. E todos da família Alencar têm todo o meu carinho. É, Genésio, que palavras. Fico muito grato, lisonjeado, né, pelas palavras que eu sei que, sei que são verdadeiras, certo? Também quero te agradecer pelo homem forte que você é, né, que também passou por muitas coisas e almejou e conseguiu o que você queria, né? Sua formatura, um grande professor, grande comunicador, e é um cara que tem gratidão pelas pessoas. Então, Genésio, te agradeço pelo convite, fico muito feliz, espero vir mais vezes aqui quando você me chamar, estarei por aí, tá bom? Agradeço de coração, né? Vou fazer aqui a música que a dona Creuza pediu, a Saideira, em homenagem a todos os meus fãs, as pessoas que gostam do meu trabalho, né? Que realmente essa música ela tem almejado muita gente, tem recebido muitas, inúmeras mensagens. Então, eu vou fazer novamente essa música aqui e agradecendo a Deus e, em segundo lugar, a você pelo convite. Um abraço. Portas e janelas sempre abertas para você e toda a sua família. Abraços aqui para a Cici Siqueira, Daiane Teixeira, Antônia Cleuni Cordeiro, o Alisson Emerson, homem ser grande, canta bem, show. Daiane, meu cunhado talentoso, parabéns pela live maravilhosa. Regina Mara, parabéns, lindas palavras, canta muito, a Deus te abençoe sempre, Ricardo. E a todos vocês, Deus abençoe, com muita luz, com muita paz, com muita saúde, pela paz, a tranquilidade, a nossa terra amada Itapipoca. Que Deus nos abençoe sempre. É com você, Ricardo, momentos finais do nosso programa. Pronto, vai ser a última. Agradeço a Deus por ter dado tudo certo até aqui, pouquíssimos erros e notas também está dando certo, né? Abraço, História de um Amor, Ricardo Alencar, para vocês, a minha última música de hoje, tá bom? Mas uma história começou. Qual será o fim do nosso amor? Eu não sei. Ao longo da história eu menti, quis ser seu amor, não consegui. E parei. As águas que rolaram pra nós dois servirão de lágrimas depois. Eu chorei, pensei na nossa história e cantei. Seus olhos e seu corpo imaginei e sorri. Cada pergunta que me fazem de você, eu viro o rosto e nem sei o que dizer. Cada detalhe
nós dois. Tento esquecer. Na ilusão, na solidão, me sufoquei. Eu me prendi na tua mente e parei. Fiz dos seus passos meu caminho para andar e me perdi na ilusão, na solidão, me sufoquei. Eu me prendi na tua mente e parei. Fiz dos seus passos meu caminho para andar e me perdi. Valeu, gente. Obrigado a todos que ficaram aqui ligados com a gente, né, no programa Pop Show Live. Até uma próxima oportunidade. Espero que vocês compartilhem essa live e divulguem para a gente ir mais longe. Um abraço a todos e boa noite.